O povo espera respostas dos seus líderes. Mas desde que os planetas foram arrancados do céu, parece que só tenho mais perguntas a oferecer. E agora, com a volta de Marte, eu nem sei por onde começar. Onde ela está? Sua teoria estava certa. A relíquia é das pirâmides. Não há dúvidas. Todos já sabem sobre Marte. Preciso de mais tempo. Os cabais se mobilizam. Temos que... Proteja o acampamento. Parece que eles têm outro alvo. Em que eles estão mirando? Savatum. Guardiã, Ares e eu estamos estabelecendo operações dos ocultos perto do berço. Qual é a sua localização? Estamos em algum tipo de lavoura. O que você está vendo é um vislumbre da Era Dourada. Marte voltou com instabilidades temporais. E a presença da Savatum aqui não é mera coincidência. Acreditamos que o ressurgimento de Marte a fez sair da toca. E temos informações de que ela pode estar debilitada. A frota dos cabais está bloqueando a rota de voo até a nave dela. Precisamos que você encontre uma forma de chegar até lá e localize Savatum. Esta pode ser a nossa única chance de atacar. Thank you.
Os cabais estão montando um canhão gigante. Tenho uma ideia. Entra lá e me leva até o painel. Me leva até o painel. Vamos ver como esse canhão funciona. Depois que a Rainha Mara fez aquele ritual, achei que a Savatun fosse se esconder. Então por que ela está se expondo assim tão rápido? Parece inconsequente demais para a deusa da astúcia. Ok, entendi. A gente precisa de combustível, energia e controle dos projéteis. Obviamente você vai ser o projétil. Eu sei o que você está pensando, mas confie em mim. Vai funcionar. Meus planos sempre funcionam. Vamos começar abrindo os tubos de combustível. Thank you.
Um já foi, guardiã. Falta o outro. Tubos de combustível abertos. Agora vamos para os geradores. Thank you.
Olha, se eu fosse um deus da astúcia, eu não apareceria com uma nave gigantesca. É como dizer, tô aqui, vem me matar. Ou então, talvez a Sabatum esteja balançando uma capa vermelha para um touro. E talvez a gente seja um touro. Precisamos de 2 códigos de anulação para fazer o elevador funcionar. Só os engenheiros capazes têm esses códigos.
leva até aquele painel. Vou ativar o elevador. O elevador está ativo. A gente só tem que ajustar a trajetória. Quando eu estava procurando o projeto do canhão, eu vi ordens de marcha da Keiro. Ela quer colocar os cabais de volta no controle de Marte. Não sei como ela vai reagir à nossa interferência. Ok, o canhão está se alinhando. Hora de recarregar, guardiã. Relaxe, vai ficar tudo bem. Mas vou ficar por perto para te reanimar, só por precaução. Até onde eu sei, nenhum guardião esteve na nave da Savatum antes. Ou ela está convidando a gente para entrar, ou ela está tão fraca depois daquele encontro com a Rainha Mara que está começando a se descuidar. Espero que seja a segunda opção, mas eu não contaria com isso. Ikora, conseguimos entrar na nave e estamos encontrando vestígios de luz de vácuo. Parece que o outro guardião pode ter chegado aqui antes. Impossível. Talvez tenhamos agido precipitadamente. Tem muita coisa que não sabemos. A Savatum é a deusa da astúcia. Esperar o momento em que ela vai mostrar suas verdadeiras intenções seria esperar para sempre. Não para sempre. Só até conseguirmos providenciar reforços. Guardiã, Ares e eu estamos presas aqui. Se você recuar agora, teremos mais tempo para planejar. Não acho que a Savatum vai dar uma folga pra gente, Ikora. Essa pode ser nossa única chance. Não se preocupa. A gente cuida disso. Tenham cuidado.
Você viu aquela mariposa agora há pouco? Ela estava emanando luz. Não luz corrompida, guardiã. Luz igual à nossa.
colmeia não deveria conseguir usar a luz contra a gente. Eles não deveriam conseguir usar ela de jeito nenhum. O viajante jamais daria esse poder a eles. Não por vontade própria, pelo menos. Essa conta não tá fechando. A gente tem que encontrar a Savathun. Lá dentro, tô detectando umas leituras de energia estranhas naquela estátua. Vamos fazer um desvio rápido. Aquelas mariposas vão atacar se você não atirar nelas, guardião. Aquela estátua não parece da colmeia. Nunca vi nada parecido. Parece tecnologia da pirâmide. O que isso está fazendo na nave da Savathun? É melhor a gente levar isso para Ikora.
Há relatos de que a Savatum estava tentando capturar luz de vácuo de guardiões mortos. Talvez isso esteja relacionado. Talvez ela estivesse estudando o vácuo esse tempo todo. Será que foi assim que ela fez tudo isso? Era Savatum. Anda! Isso é luz de vácuo. Isso é impossível. Aquilo é um fantasma. Não pode ser. Me leva para mais perto, guardião. Preciso ver isso. Não posso acreditar. Por que aquele fantasma está ajudando a colmeia? A gente tem que destruir o fantasma dele. Não tem outro jeito. Aquela coisa não é igual a mim. Você sabe disso, né? Eu não acredito nisso. Temos que continuar. Ah, viajante. O que foi que ela fez com você?
Que lugar é esse? Não parece o mundo trono da colmeia. Diga-me, minha cara. É ela. Como você conseguiu? Como encontrou forças para destruir algo tão semelhante a você? Ali. Olhar no espelho e matar o que você vê no reflexo. Thank you.
sério. Você é forte. Mas aquilo foi fácil demais. De fato, parecia fácil demais, não é mesmo? Guardiã. Guardiã, está me ouvindo? Estamos aqui, Cora. Voltamos para Marte. Voltaram? De onde? Do mundo trono da Savatum. Eu sei, devíamos ter avisado. Mas a Savatum estava na nossa mira. Essa podia ser nossa única chance e a gente não podia desperdiçar. Eu entendo perfeitamente. Não é do feitio de Savatum se expor assim de forma tão clara. Tem mais um detalhe. Antes de sairmos da nave, encontramos um dos cavaleiros dela. E ele... Ele tinha um fantasma, Ikora, como os portadores da luz. Um fantasma, com um ser da colmeia. Mas isso significa... A Savatum roubou a luz. Mas isso é impossível, não é? Impossível? Com Savatum não há nada impossível. Savatum, a bruxa rainha, deusa das mentiras da colmeia. Reza a lenda da colmeia que ela nasceu em um planeta hostil distante, onde teria vivido uma vida curta e pacata. Se não fosse pelo verme familiar que a alertou de um cataclismo iminente. Então, ela levou as irmãs para as profundezas, onde os deuses vermiculares lhes ofereceram poder imensurável, em troca de tributo de sangue infinito. A partir daí, nasceu a colmeia. E inúmeras civilizações foram condenadas à extinção. Por muitas eras a fio, eles devoraram a vida e a luz, por onde passaram, com pouca resistência. Até que tentaram enfrentar os guardiões. Após a morte do irmão Oryx, Savatum se escondeu. Não por medo, obviamente, mas por estratégia. Pois ela sabe que o melhor jeito de vencer o inimigo é se juntar a ele. No maior de seus truques, ela se infiltrou na vanguarda e nos fragilizou internamente. Além de roubar o nosso recurso mais sagrado, no qual pensamos que ela jamais tocaria, a luz.
Precisamos eliminar o impossível para resolver. Seres da colmeia com luz e até com fantasmas próprios, eu deveria ter imaginado. Mas como? Estamos num novo paradigma agora, Guardiã, no qual os limites estão se tornando cada vez mais tênues. Principalmente o limite entre o certo e o errado. Se eu estivesse no seu lugar... Para ser sincera, não sei o que eu teria feito. Mas não adianta ficar remoendo isso. Vamos analisar o que sabemos. Vejo que você conseguiu uma pista nova. Algo que pode explicar por que Savatun decidiu voltar junto com Marte. A telemetria do seu fantasma indica que o fragmento emite vibrações iguais às da relíquia tecnológica da pirâmide, que coincidentemente voltou junto com Marte. Vá dar uma olhada. Eu explico melhor quando você voltar. Boa sorte. Vamos esmagar esses salvadores. O que tem para me ensinar? Caminhe na luz. Perdão. Estes são... tempos difíceis.